Não acredito! Não acredito, velho! Não acredito, mano! Eu já comecei a gravar agora, mano! Eu arrepio de medo, mano! Porque, velho! Mano, que desgraçada, mano! Que desgraçada, velho! Eu não acreditei! Ela foi sua verdadeira identidade! Aí eu falei, não é possível! Do arqueiro, velho! Não, não! Mano, e aí a foto, não tem nem como ele falar que não, velho. Tá a roupa e ele tá com a... Tipo, tá ligado? Tipo... Mano do céu! Tipo, que vai ser o próximo episódio, tá ligado? É um cagaço da merda. Porque... Vamos começar do jeito certo. E aí, meus bidos arqueiros, lançou o episódio 1 da sexta temporada de Arrow e vou comentar aqui sobre este primeiro episódio com vocês, depois da entrada que vocês já viram. Vamos lá. Então, galera, o episódio começa quase de onde paramos. Começa mais com uma cena de ação, que é do jeitinho que a gente gosta, cena de ação, Arrow e porradaria. O Curtis parece estar cada vez mais encontrando seu lugar com aquela esferinha dele. A esfera dele tem ajudado, então não estamos mais tão pessoal com ele. Ele tá criando algo que está ajudando a equipe, então vamos manter assim. A gente meio que já começa a descobrir que geral tá vivo, tá ligado? Porque Feliz aparece, Curtis aparece. Gostei muito da roupa do Cão Raivoso e o Cão Raivoso aparece. Aí o Digo já aparece e aí daqui a pouco, em poucos minutos, a Canário Negro já aparece. Policial Lance também já aparece, Slade aparece no final, mas ele já tinha aparecido na ilha. A Tia, eu fiquei na dúvida, eu fiquei com medo, falei, mano, a Tia tá morta, eu não acredito, eu já tava ficando na bad. Mas ela está, glória a Deus, viva. Ah, se pensar em quem morreu, foi só a Samantha, que foi a mãe do William. Mas parece que a Talia al Ghul também morreu junto com a Nyssa, né? Eu não sei, pode ser que eles revelem nos próximos episódios, porque não foi bem comentado. Só comentaram da Sereia Negra, né? Que o Lance parece ainda ter um problema de saber a diferença, assim. Ele falou, né? Não, é a mesma, ela ainda é a Laura, não tem essa de universo diferente. Fio, tem sim, fio, tem isso. Tem isso sim. Até que no Flash, na segunda temporada, isso foi bem mostrado quando o Barry começou a querer ligar fatos diferentes com outros, sendo que eram famílias diferentes entre a vida do Barry da Terra 2 e a vida dele. Então, Lance, tem que parar com isso, porque a Sereia Negra vai começar a te controlar, isso não vai ser bom, então, pelo amor de Deus. Mas, a gente vê aqui no finalzinho da ilha ali, mostra alguém resgatando a Sereia Negra, porque ela tinha levado um tiro, né, e era pra ter morrido, né, pro Lance ter matado ela. Mas, ela tá viva, desgraçada, e parece que tem alguém por trás de tudo isso, não é como se ela fosse um arco assim dessa temporada e depois voltasse. Não, acho que alguém tá mandando nela pra fazer tudo isso. E eu acho que é o vilão da temporada, né? Mas, com certeza, só não foi mostrado. Mas aquele cara ali, o cara que pegou ela ali na ilha, ele não mostrou nem o rosto. Gostei muito do episódio, gente. Cenas de luta maravilhosas, como sempre. Gostei muito que, no final, assim, quando o cara apontou a arma pro Deagle e aí apareceu o Oliver. Mano, a cena durou, velho. Ela não deu uma picotada assim, ela deu uma picotada na hora que foi mostrar o rosto do Oliver. Tipo, beleza que tinha um dublê, mas não dava nem pra ver por causa da luz, tá ligado? Foi da hora que a luz tava verde e preta, tá ligado? Ele brigando ali, pá, numa só, e a câmera nem... não tinha corte, tá ligado? Então, muito bom, as cenas já são tops, assim como na quinta temporada. Gostei de como eles estão tratando de uma certa forma a relação do Oliver com o William, porque era óbvio que o William não ia engolir de uma vez assim fácil de que o Oliver é o Arrow e tudo mais, e que ele culpa de uma certa forma o Oliver pela morte da mãe dele. Além do mais, o Oliver também não é um cara assim de muitas relações, então ele tá ali com o William, ele não sabe falar com o William, é normal, você vê que é meio estranho ele falando com o William, ele fala assim, aí ele... Boa noite, William. Boa noite, Oliver. Tipo, para, meu. Vamos começar a ficar mais íntimo. Boa noite, pai. Boa noite, filho, sabe? Mas é bom que no final já deu
uma pequena subidinha ali de nível de aproximação, talvez. Eu acho que isso vai ser uma das coisas mais legais trabalhadas assim. Teve uma hora que rolou um negócio entre o Oliver e a Felicia ali num certo momento, mas nada que afetou, nada que eu engoli de boa, não, já fiquei tipo assim, ai meu Deus, Oliver e Felicia de novo, não, ai, ai, ai. Por enquanto estão ali, então, relax. É, quem sabe eles trabalham bem dessa vez, né? Não sei, não tá a fim de ver Oliver e Felicia tão cedo. O Slade voltou, já dando ótimos conselhos, como sempre, né? Oi, garoto, adoro. Ele foi embora, mas com certeza ele vai voltar nos próximos episódios. Quem sabe ele não faz parte da equipe? Acho que não, mas sei lá, né? Dependendo apareça alguém assim que faça com que o Oliver peça ajuda dele. E já falaram que teremos dois episódios focados nele, no Slade, e que focarão também no passado dele nesses dois episódios. Dois ou um, mas eu acho que são dois episódios. O Arsenal vai voltar, então eu tô muito feliz, Roy, finalmente. Mas não é isso, vamos falar do episódio. É isso, gente. Gostei da cena de ação. Gostei do Oliver ainda trabalhando como prefeito. Não sei como vai ser no próximo episódio, já que caiu na internet, não tem nem como o Oliver mentir. Será que ele vai falar mesmo, não, eu sou o Arqueiro Verde? Ou ele vai tentar falar que é falsificada aquela foto, ou sei lá. Vai ser embaçado, né? Seria nega desgraçada, mano. Como é que a bolinha do Curtis tinha aquilo? Será que foi a bolinha do Curtis? Eu acho que foi, tá ligado? Tentando lembrar a cena em que o Oliver tirou assim pra todo mundo ver. Tipo, eu acho que foi nesse episódio. Que desgraçada, mano. Foi ela, tá ligado? Filha da mãe. É isso, gente. Vamos ficar pra esperar o próximo episódio, ver o que vai acontecer, ver tudo aqui. Arrow está de volta. E tomara que essa temporada seja tão boa quanto a quinta, com esse vilão, que ele seja aprofundado ainda mais do que o outro. Nossa, o ator tem que ser bom, hein? Pra ele passar o Prometheus, ou pra ele chegar perto, pelo menos dele, do Slade. Olha. Mas nem sempre, né? Precisa ser tão bom assim, mas vamos ver como é que vai ser essa temporada, como vai ser os vilões. E já vou fazer aqui logo mesmo, assim, sem paranauê, que eu lançou o trailer do próximo episódio e eu vou ver aqui com vocês, beleza? Se vocês não se incomodam. You were on the news last night wearing the outfit of a known criminal. Ladies and gentlemen, I am not the Green Arrow. My best friend is under a microscope by everyone in the city and the FBI. I'm not the man you think I am. I'll find out. Arrow, all new this Thursday at 9, 8 central on the CW. Thanks for watching, guys. Exatamente o que eu tinha falado. O próximo episódio vai realmente focar nisso. Tipo, ele vai tentar não tentar convencer o pessoal de que ele não é o Arrow. É, tivemos já um pouquinho mais aquela cena num outro trailer, né? Dele falando dele não ser o Arqueiro Verde. Então, vamos ver como é que ele vai conseguir convencer o FBI de que ele não é o Arqueiro Verde. Espere até o próximo episódio. Deixem aí nos comentários quais são as expectativas para essa temporada. O que que vocês acharam desse episódio? E o que que vocês acham? Como é que o Oliver vai resolver isso? Será que o pessoal vai saber mesmo que ele é o arqueiro ou ele vai conseguir desvendar? E se ele conseguir, como é que vocês acham que ele vai conseguir? Eu realmente não sei. Só se a Feliz, só se ele falar que foi hackeado, só se ele conseguir dar um. Sabe o que eu acho que pode acontecer? Mas ele já fez isso outra vez. Ele e o Arrow estão no mesmo lugar, tá ligado? Ele falou com a prefeitura e alguém ataca e aí aparece o Arrow assim ali atrás, tipo o Deagle vestindo ou. Roy! Mano! Mano! O Roy poderia voltar assim, tá ligado? Tipo, Roy, vou precisar da sua ajuda dessa vez. Aí o Roy volta assim vestindo. Nossa, ia ser muito top! Mas. Não, ia convencer, mano. Não, porque ele tem um corpinho perto do Oliver e tal, eles. Né? Aí mostrava o queixinho assim, mostrando que é branquinho. Nossa, ia ser muito top, velho. Nossa, aí ó, já tem como o Roy voltar, tá ligado? Mas pode ser outro jeito também, porque o FBI vai começar a investigar aí. FBI é outro nível, né? Porque quando isso aconteceu na primeira temporada, foi o policial Lance. Dessa vez é o FBI, tipo, eles vão pesquisar, tipo, ilha, não sei o quê, o cara voltou, o arqueiro apareceu, só que o arqueiro eles acham que é o Roy, né? Mas quando o arqueiro verde apareceu, o Oliver tinha voltado pra cidade. Então. Tá ferrado, Oliver. Não sei como você vai fazer isso. Mas é isso, gente. Deixa aí nos comentários tudo que eu falei pra vocês já deixaram nos comentários. É, se você é novo no canal, deixa um like aí, se inscreve, vê os outros que eu faço. Talvez você goste, se você não gostou desses, vê os outros. Se você gostou, já deixa o like maroto, beleza? A gente se vê semana que vem, beleza? Fush.